Um jovem foi preso ontem à noite pela Polícia Militar no Jardim Bancários. Ele estava pilotando uma moto que havia sido tomada de assalto. Obedeceu a voz de abordagem e fugiu, só que bateu numa árvore e se deu mal. A moto, uma CG Titan, foi roubada na terça-feira, nas proximidades do Jardim Bancários. O veículo foi localizado em posse de David Rodrigues de Souza Júnior, de 27 anos. Ele já tem passagens por roubo e não acatou a abordagem policial, iniciando assim o acompanhamento tático. O David só parou com a motocicleta depois que colidiu com essa árvore aqui na calçada da rua Olavo Bilac. A moto ficou nesse estado, totalmente acabada, não tem como tirar daqui. O guincho também vai ser acionado. A polícia conseguiu capturar o indivíduo, que está sendo atendido pelo SIAT, e logo depois vai ser encaminhado à delegacia para explicar essa situação, porque a moto era furtada. O elemento desrespeitou, não obedeceu a ordem de abordagem que lhe era dada, iniciando o acompanhamento tático. A viatura foi repassando o local onde era feito o acompanhamento para as demais equipes e conseguiu nesse local aqui, depois do elemento se colidir contra a guia e chocar contra a árvore, conseguiu fazer a abordagem dele. Colocando em risco até outras pessoas durante esse acompanhamento. Em todo o percurso aí ele imprimiu alta velocidade na via, ultrapassou semáforos e desrespeitou sinalizações viárias. Moto com alerta de furto. A moto depois foi checada e está com alerta de furto. Agora vai ser atendido pelo SIAT e depois vai ser encaminhado à delegacia. Isso, o protocolo agora vai ser ele ser atendido pelo SIAT, tem ferimentos leves e depois o encaminhamento dele para a delegacia para ser autuado em flagrante. Ele está com um ferimento corte contuso em região do pescoço, ferimento corte contuso também em região de antebraço esquerdo e contusão bilateral em joelho. Ficou bem ali, né? O principal ferimento ali era na região do pescoço e na região do antebraço. Ambos os ferimentos ali vai necessitar de sutura. Vai passar aí para observação médica. Foi encaminhado até a UPA Jardim Centro-Oeste e vai passar para avaliação médica. Levou sorte, hein? Levou sorte, não se machucou gravemente. Mas sair da cadeia não vai não, tá? Porque a autuação em flagrante pelo crime de receptação. Vai ficar um tempinho na cadeia. É o que a gente espera. Pelo menos a moto foi devolvida para a vítima, embora um tanto quanto avariada. Mas é o que eu falei na matéria anterior. O que me deixa mais feliz é você ver o trabalho sendo bem feito da polícia londrinense. Isso me deixa muito feliz mesmo.